Boa tarde. Estamos aqui no Standard da Unicom. Qual é a finalidade aqui da Unicom? Boa tarde. Representa, no fundo, todos os serviços que a Unicol presta do subcentro de inseminação e da parte da nutrição. No fundo, temos aqui tudo todo representado, tudo que a gente presta aos lavradores da nossa ilha. E, quer que especifique? É um pouco mais só... Os serviços, pronto. Tem o subcentro de inseminação artificial, tem um serviço de podologia, tem o serviço de veterinária, de assistência veterinária, tem a parte da nutrição. Temos agora um projeto novo também de sistema de alerta pitomices. Temos mais transferência de embriões também, estamos creditados para fazer transferência de embriões e genotipagem. No fundo, é isto que está aqui representado neste stand. É importante que a Policola para o objeto nesta área expor tanto o que fazem? Sim, sem dúvida, sem dúvida. Se bem que, como vimos numa ilha pequena, toda a gente sabe os serviços que, quem vive cá, não é? Sabe os serviços que temos para prestar. De qualquer forma, é sempre bom expor com fotografias e com mais informação para esclarecer quem tiver dúvidas ou até para jovens que queiram seguir estas áreas estarem mais informados. E vai mostrar a outras ilhas e não só a imigração. Exatamente, as pessoas que não estão ligadas à área que saibam exatamente o que é que a Unicol faz aqui. Sabendo que a ilha Cristina também está em desenvolvimento. Sim. Portanto, se tem mais alguma novidade que queira acrescentar, aproveita agora. Novidades? Temos novidades? Não. Acho que não. Não. Acho que não. Está aqui tudo. Não há nada de novo. Sim, o sistema de alerta pitomices, que é uma novidade, pronto, está a decorrer. É uma novidade desde ano, 2013? Sim. Começou em dezembro, que é um sistema que vai permitir ao produtor poder saber no seu telemóvel ou no computador se nas suas pastagens tem um fungo ou tem probabilidade de ter um fungo que vai afetar os seus animais e que às vezes eu acho que até há para aqui fotografias de animais que vulgarmente se diz estão queimados, que queimam, que é o sangue entre a pele, vulgarmente chamado, é pitomicotoxicose. E este sistema é um programa que se está a fazer, um projeto que se está a fazer juntamente com a Terinova e com o Air Center. E que nos vai permitir ter uma ferramenta muito útil para o nosso produtor ter menos perdas económicas e saber quando é que tem que atuar. É modernismo, portanto tem uma aplicação de telemóvel ou vai ao computador e consegue perceber se nas suas pastagens há risco ou não dos animais ficarem doentes. Portanto, é uma tecnologia nova e é boa. Boa e é pioneira a nível mundial. Portanto, tem mais, só tenho que agradecer pelo obrigado. E que boas vendas. Obrigada. Okay? Ora, muito boa tarde. Boa tarde. Neste pavilhão já notei também que há este stand. Este stand aqui baseia-se em quê e para que fim? Nós trabalhamos com genética, portanto, aconselhamos os clientes na reprodução animal. Trabalhamos com sêmen holandês, temos aqui os representantes da companhia holandesa que nos dão apoio, tanto a nível de emparelhamentos nos clientes, como em todo o tipo de assistência para as vacas. Portanto, é a nossa função é ajudar o agricultor a ter filhas melhores que as mães, não piorar a genética. E a sede é cá na terceira? O São Marcos é o nosso representante aqui na terceira, eu sou importador no continente, eu sou de Leiria. Há quanto tempo está hoje o projeto de mão? Nós iniciamos esse projeto e é um projeto que e a forma de trabalhar da KSEMAN é nós trabalhamos de uma forma de acompanhamento e a KSEMAN trabalha com famílias, ou seja, nós conhecemos a bisavó, a avó, a mãe, com famílias. Portanto, este projeto iniciou-se em setembro passado. E estamos muito orgulhosos do trabalho que estamos a fazer e da forma como estamos a fazer, com acompanhamento, com bons emparelhamentos feitos e bons aconselhamentos do touro certo para a vaca certa. Não começou, nós começamos o ano passado em setembro, portanto houve uns contactos em julho, agosto, mas depois desse tempo começamos a ir diretamente aos clientes
para fazer para o tal trabalho de emparelhamento para melhoramento das raças. Portanto, então nesta ilha? Não, começamos também agora em São Miguel. São Miguel de Costeira, onde depois foram implantados? Sim, sim. Sim. São Jorge é uma possibilidade e... Isto é assim, é óbvio o interesse e a nossa forma de trabalhar é estarmos presentes e ajudar, no fundo, ajudar o agricultor a ter uma melhor genética. Se houver oportunidade e a nossa intenção crescermos, se houver oportunidade, por que não ir também de encontro às necessidades dos nossos agricultores das outras ilhas? Até porque a recepção tem sido muito boa. São normalmente os nossos clientes que nos estão a pedir ajuda, que eles viram que o nosso sistema de trabalho é diferente do que se fazia e entenderam que nós temos um processo de emparelhamento que é diferente do que se usa e é o que eles precisam nesta altura para o melhoramento genético. Aqui na Costeira, vêm procurar a outros. Portanto, isto é assim, nós estamos no terreno todos os dias, portanto, ou seja, temos o nosso centro que está praticamente aprovado, o centro de armazenamento, que estamos cá, portanto, no concelho de Angra, mas, portanto, há o contacto direto com os clientes e, portanto, os clientes têm o nosso contacto, nós agendamos com o cliente, um emparelhamento, fazemos questão desse acompanhamento ser feito desta forma, porque é assim que se faz um bom trabalho. Um trabalho de acompanhamento, de aconselhamento e é assim que a CaixaMan trabalha e quer continuar a trabalhar. Eu estou a falar aí, mas tem página da internet para poder entrar e procurar. Nós trabalhamos com a página da CaixaMan. Nós aconselhamos sempre os clientes porque a CaixaMan dá um acompanhamento constante de todos os novos setores que surgem, das características diferentes que eles têm. Que é muito importante não pôr os mesmos sangues nas vacas. Portanto, há necessidade sempre de variar o sangue e a CaixaMan tem um site em português que toda a gente acompanha e pode... Sempre atualizado também, é óbvio que sim. Mas se quiserem alguma coisa acrescentar mais que tenham ou queiram dizer, não, eu, para finalizar, só tenho de agradecer o convite que nos foi feito, no sentido de estarmos aqui presentes e de dar os parabéns à organização da forma como está organizada a feira e desejar que corra bem a todos, que é isso que nós... Falou na feira, é importante, é de uma feira para desenvolver e mostrar mais os seus produtos e o vosso trabalho. As feiras são um fator de desenvolvimento. Toda a gente quer mostrar melhor genética. Portanto, isto obriga também as pessoas a procurar o melhor. E nós parados não andamos, não é? Isto é muito importante. E que não deixem os agricultores parar de trabalhar, porque infelizmente hoje o mundo está sempre contra a agricultura. E a agricultura é a coisa mais importante para o mundo. Muito obrigado então pelo tempo disponível. Obrigado. E tudo muito bem e sucesso também. Obrigado. Ora, boa tarde. Boa tarde. Aqui o vosso standard, qual é a finalidade e a função que tem aqui para mostrar aos seus clientes e não só? É sim, o nosso standard faz parte da cooperativa de São Sebastião. Estamos aqui neste standard, é o centro de inseminação e estamos a mostrar os touros que nós temos, agora para esta época de 2022. Nós temos duas companhias de semen, a Blondin e a ST Genetics, e estamos a dar apoio também aos agricultores que já têm filhas dos nossos touros, que é para mostrar também o melhor daquilo que nós vendemos. E é importante ter as pequenas filhas que vocês podem intervir e mostrar aquilo que tem os seus produtos e os seus trabalhos. Sem dúvida. Nas feiras, principalmente na parte de inseminação, os resultados vêm-se é realmente nas feiras. Já quando temos animais jovens e animais adultos, é que realmente podemos dizer que o que está na prova passou realmente para as filhas. Isso é uma coisa que se desenvolve ano após ano, cada vez mais. Este ano há uma novidade? Sim. Este ano, a Blondin é uma companhia relativamente nova, que tinha muitos animais para a feira,
está a começar a trazer animais mais comerciais, com mais leite, mais gordura, mais proteína. E temos aqui um exemplo aqui atrás. Filha novo, que chegou agora este ano. E estas feiras, lá está, são boas por isso mesmo. Nós conseguimos mostrar os novos touros todos os anos, digamos. Bem, boa tarde. O vosso Nuno tem uma função de criadores de gado. Sim, este é o Núcleo de Criadores de Bovinos de Raças de Carne da Ilha Terceira. É uma associação de produtores, portanto, de criadores que trabalham com diferentes raças puras de carne e também com cruzamentos de raças puras de carne. E foi fundada em 2005, que era como estava a perguntar há pouco, e a nossa missão é sempre em prol do setor da carne e defender os interesses dos criadores e dar um empurrãozinho no avanço deste setor. Diz respeito à Ilha Terceira, nós temos, sócios também noutras ilhas. Temos sócios na Graciosa, temos sócios em São Jorge, no Pico, no Faial, em São Miguel. Temos sócios também noutras ilhas. Portanto, as feiras são importantes para isso, sim, para poder desenvolver e para fim de mostrar aquilo que fazem durante o ano, não é? Sim. Estes produtos que estão aqui à mostra representam o quê? Estes são brindes que nós fizemos para oferecer às pessoas que nos visitam. Nós temos aqui uns saquinhos com as fotografias das diferentes raças com as quais os nossos criadores trabalham. Nós temos produtores que trabalham com a raça Aberdeen Angus, com a raça Limousine, com a raça Charolesa, com a raça Cimental Fleck V, com a raça Mortelenga, e temos aqui o símbolo também, o logotipo da nossa associação, e dentro temos uns bombons para adoçar o resto do dia das pessoas que nos visitam. Temos aqui uns livrinhos desdobráveis para os mais pequenos, onde temos algumas informações sobre a carne, sobre a importância da carne na nossa alimentação, com algumas curiosidades sobre as diferentes raças de carne, palavras cruzadas, desenhos que podem pintar, um lápis aqui do núcleo também e um folheto com as principais características das raças com as quais os nossos sócios trabalham. E foi uma ideia importante fazer esta fundação, assim, para os clientes? Este núcleo? Sim. Sim, o núcleo tem a sua função importante porque consegue unir os diferentes interesses e levar a voz destes criadores mais à frente. É uma mais-valia. É uma mais-valia. Novidades este ano, houve alguma? Este ano a carne aumentou o preço, apesar do aumento dos custos de produção também terem sido significativos, mas neste momento podemos afirmar que o escoamento da carne está bastante favorável, o preço está bastante favorável. Também se verificou a nível de genética uma melhoria nos animais produzidos aqui na região. E uma procura grande de animais de raças puras de carne também na sequência da conversão que houve das explorações de leite em explorações com vacas aleitantes. Estamos ainda a percorrer um longo caminho, há sempre mais para melhorar, há sempre mais para aprender, mas estamos num caminho bom. Sim, isto nós... Sim, sim. Sim, sim, nós temos em 2005 este núcleo foi fundado por 14 sócios, 14 criadores que se juntaram com este propósito de se unirem para, exatamente, com este projeto, com esta intenção de unidos serem mais fortes, não é? E neste momento temos 150 associados. Estão à espera de crescer mais? Sim, tem sido um crescimento gradual, sim, temos tido bastante adesão por parte dos criadores do setor da bovinocultura de carne e agora com esta tal conversão que houve das explorações de leite em explorações de carne, temos tido cada vez mais procura de sócios. Então valeu a pena? Sim, sim, o nosso trabalho tem valido a pena. Seja um grande sucesso. Obrigada. Muito obrigada pela vossa visita. Aproveito agora. Convido todos a virem visitar aqui a feira. Nós vamos estar aqui todo o fim de semana para mostrar o que alguns criadores têm feito, o trabalho que têm feito nas suas explorações aqui no Pavilhão de Raças Puras de Carne. E depois toda a feira tem bastantes atrações, bastante interessantes para virem passar aqui um bocadinho em família. Muito
Muito obrigado. Obrigada. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.